Dizem que casas antigas têm alma. Em Anima, a arca onde os objetos ganham vida, elas têm principalmente a tendência de desenvolver uma personalidade terrível. Oi, gente, tudo bem? Eu sou a Nalu e eu li Os Noivos do Inverno, da Christelle Dabus, com tradução para o português da Sofia Sotter. Eu tava muito animada para fazer essa introdução e dizer tradução para o português da Sofia Sotter, porque minha amiga pessoal Sofia Sotter, na verdade, assim, ler esse livro foi um passeio, quase que uma conversa entre amigas, porque além da tradução ser da Sofia, a preparação é da Mel Ferraz, a Melody do canal Literaturice. Então, assim, eu estava entre colegas aqui, pois muito apaixonada pelas minhas amigas e muito maravilhada de poder acompanhar o trabalho delas. Bate-papos à parte, já tinha um tempinho que eu tava curiosa para ler esse livro. Na verdade, ele é o primeiro livro de uma série. E eu acompanhei desde que a Sofia começou a traduzir esse primeiro aqui. E ela tava se divertindo muito com a história e recomendando bastante. E se eu não me engano, a série terminou de ser publicada aqui no ano passado. São 4 livros. E eu resolvi convidar a minha prima de 13 anos, Ana Beatriz, pra gente ler juntas e tem sido uma experiência deliciosa. A gente leu esse primeiro, na verdade agora a gente já tá lendo o segundo, mas enfim, a gente tá lendo juntas, marcando horário pra ler quando dá, então é um projeto que a gente tá fazendo a longo prazo mesmo, a gente tá lendo bastante devagar, mas já digo que conferir a primeira história já foi uma aventura deliciosa. Essa série é uma série de fantasia, a escritora é francesa e eu tô gostando muito de adentrar esse universo, porque a primeira obra, né, pela qual eu me apaixonei na vida foi de fantasia, que é Harry Potter. E desde então eu sempre tive um pouco de problema pra gostar de outras obras de fantasia, porque eu sempre fico comparando, eu sempre acho que Harry Potter é melhor construído, mas eu quero me limpar disso. E tem sido muito delicioso ler isso daqui junto com a Ana e adentrar esse mundo, conhecer esse mundo. Enfim, hoje a gente vai conversar um pouquinho sobre esse livro. Bom, já digo de cara que uma coisa que eu acho muito interessante na autora, mas que ao mesmo tempo dá um certo trabalho, é que ela não chega explicando muita coisa. E ela nem quer deixar muito claro nesse primeiro livro como é que funciona o universo que ela propõe. Você vai lendo a história, pegando os insights e tentando entender enquanto você faz a leitura como é que tudo funciona. E tá tudo bem, né? Se a gente se deixa levar, se a gente aceita que a gente não vai entender tudo, a leitura se torna muito mais gostosa. No início eu tive um pouco de problema porque eu ficava meio que obcecada por entender, mas depois eu me deixei levar e comecei a aproveitar muito mais. Aqui a gente acompanha uma protagonista chamada Ofeli e ela mora no reino de Anima, que é um reino que descende de Artemis, né? É meio que presidido por Artemis, que é o espírito familiar desse reino. E o que dá pra gente entender é que meio que o mundo foi dividido entre esses reinos depois de uma grande briga entre muitos irmãos, né? Irmãos meio deuses, cada um ficou ali com o seu reino, e é em Anima que a Ofeli nasceu e onde ela vive até então. Ela é uma adolescente descolada, aventureira, muito pouco vaidosa, uma adolescente, eu diria, bastante clássica desse tipo de história, uma coisa meio Elizabeth Bennet. E ela tem dois poderes. Um deles é o de atravessar espelhos, né? Então ela consegue passear entre cômodos e até entre cidades, atravessando espelhos, desde que ela consiga visualizar para qual espelho ela está indo. E ela lê objetos com a palma da sua mão. Então ela pode segurar um objeto e ler toda a história dele, das últimas pessoas que pegaram ele na mão, entender os sentimentos que as pessoas estavam quando pegaram. E aparentemente esse é um poder muito importante. Em Anima, ela vive uma vida super tranquila, ela trabalha no museu, junto com seu padrinho, que é tipo a pessoa favorita dela na vida. Ele é um senhorzinho, mas eles são muito parça. E logo que a história começa, por meio de uma conversa entre Ofeli e o seu padrinho, a gente descobre que ela foi prometida então em casamento para Thorne, um moço do reino de Polo, e que ela vai ter que casar com ele e se mudar pra lá. Ela parece meio resignada, o padrinho até estranha, porque ela discordava de todos os pretendentes que ela tinha tido até então, mas ela mesma assume que não vai dar para ela insistir muito tempo em descartar os pretendentes dela e que dessa vez o buraco é mais embaixo, que ela vai precisar aceitar. Mas ela não tá nem um pouco feliz com isso, né? E começam então os preparativos para que a família de Polo, a família do Thorne, venha buscar ela e ela então se mude pra lá para viver por um tempo lá antes do casamento. Só que
os reinos, esses dois reinos não podiam ser mais opostos. Enquanto Anima é um reino colorido, leve, os objetos têm alma, inclusive um dos melhores amigos da Ofelia é um cachecol velho surrado que ela usa no pescoço sempre, mesmo que seja calor, e ele tem vida própria, assim, ele fica mal-humorado, ele se mexe, enfim, ele tá sempre interagindo ali de acordo com o que ela vive. E nesse reino, enfim, todo mundo se respeita, todo mundo vive em harmonia, não existe essa coisa meio hierárquica de existirem as pessoas ricas e os trabalhadores das casas, isso não existe. Todo mundo vive em harmonia. E em Polo é tudo ao contrário disso. Ela em breve vai se mudar pra lá e vai descobrir, primeiro, que nesse reino é inverno a todo tempo. Eu já me sinto apavorada de pensar nisso, que eu detesto o inverno. Tá sempre frio, tá sempre escuro e tá sempre nevando. E as pessoas lá são muito mal-humoradas e existe uma grande hierarquização e eles tratam subalternos de uma maneira péssima, algo que ela nunca tinha vivenciado em Anima e que ela vai ter que descobrir a duras penas, porque assim que ela se muda pra lá, ela percebe que o casamento dela não é muito bem quisto por algumas pessoas ali daquele reino e ela vai ter que ser escondida para que ela se mantenha em segurança. Então, até que o casamento de fato aconteça, seja, né, consumado oficialmente, ela vai ter que ser camuflada. Então, ela vai virar um pajem, né, que é um serviçal. E aí ela vai entender como que os subalternos são tratados ali. Ela vai ser muito maltratada, ela vai sofrer violências emocionais e físicas. Ela vai viver ali quase que nesses escombros do mundo, enquanto ela tenta conhecer tudo isso, entender como funciona e, é claro, fazer amigos ali entre os subalternos, porque ela acredita que eles são a melhor fonte que ela vai ter ali pra aprender e pra, sei lá, fazer a diferença, né? É um livro um pouco confuso, porque é o primeiro contato que a gente tem com esse mundo e, como eu disse, a autora não explica muito, mas a gente vai entendendo aos poucos que é tudo uma grande confusão política, desde a separação dos reinos até o momento atual, e que a Ofelia é meio que mais um peão nesse jogo, assim como o Thorne, na verdade, que ele também não tá muito satisfeito com esse casamento, mas que ele precisa disso, e daí eu não vou contar porquê, eu acho que seria um spoiler. Mas é apenas o primeiro livro de uma série, então muita coisa ainda precisa se desenrolar, muita coisa ela ainda vai ter que descobrir, e dentro de muitas tramóias ela vai ter que entrar pra resolver todas essas tretas, quem sabe? Será que vão resolver? Ainda tem muitos segredos que a gente tem que descobrir. E, como eu falei, ainda tem aí 3 livros pela frente. O que eu quero dizer é que eu gostei muito do clima do livro, eu achei muito interessante, é muito leve, apesar de tudo isso, mas ao mesmo tempo a autora não subestima o leitor. Apesar de ser um livro jovem adulto, eu diria até para um público mais adolescente, ela não tem muitas papas na língua, assim, ela escreve o que ela tem que escrever, a gente tem uma certa dose de violência quando precisa ter, e ela é cheia de ironia, cheia de sarcasmo, e eu acho, né, tudo bem que a Sofia é minha amiga, mas eu acho que ela pegou perfeitamente o tom, assim, eu consigo sentir ela passando tudo que a autora queria. Eu acho que as partes irônicas do livro são muito, muito interessantes e, enfim, acho que o clima é realmente muito bacana e acho que a série tem muito potencial. Tô muito curiosa pra ler, fico feliz que todos já tenham sido publicados por aqui. E é isso, gente, uma leitura um pouco diferente das que eu costumo trazer aqui pro canal, mas sair da zona de conforto é muito interessante, principalmente acompanhada da minha prima. Tem sido muito gostoso fazer essa leitura com ela e a gente comparar nossas percepções. Não se esqueçam de se inscrever no canal se ainda não forem inscritos, deixarem o joinha se curtiram, porque isso ajuda muito o canal a crescer. Um beijo e até a próxima. Tchau!